Fala, fiote! Bom, tá precisando de créditos pro seu joguinho? Tava dando tiro e acabou o tiro? Tava no pitch do banner e não vai ter banner? Acesse agora, cara, Rei dos Coins, a melhor loja de compra de crédito de jogos de todos os tempos. Link na descrição. Uau! Olá, rapaziada! Beleza? Lumei aqui. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Star Fantasy. Vamos falar sobre as notícias aí, as últimas novidades do game. Vocês devem estar, né, meio perdidos no que está acontecendo, no que vai acontecer nos próximos dias. E eu vim deixar claro para vocês o que vocês devem aguardar a cada momento aí, a cada passar de dia. O que está rolando? O que vai rolar amanhã? A partir de amanhã já começa a rolar a preparação de Vera. Eles até botaram aqui já no jogo, né? Saudações de Vera, botaram tipo coisinhas, né, relacionadas à Vera, mas nada é clicável, nada é pegável, tá ligado? É só mesmo um lugar, um mural, né, para poder você visualizar o que vai ter de novo. Então aqui já mostrando que vai ter a cidade nova, né? Vai ter o simulacro novo, que no caso é a Ruby, que são da história principal, né? Então a gente vai ter aí o desenrolar da história, né? Da Shelly lá e o irmão dela que foi levado e tal, sem spoilers. História de simulacro. A gente vai ter os simulacros aí naquela parte lá onde que conta a historinha, sabe? A quest do personagem. E uma jogabilidade desafiadora, que no caso seria o submundo, né, mano? A gente tem um mundo invertido lá no, em Vera, então você tem um mundo normal, o que seria isso daqui. Aí então tá tudo me batendo aqui, ó. E lá você tem tipo uma fenda. Quando você atravessa ela, você tá no mesmo mapa, só que tudo mais obscuro e tudo mais dark. E os bichos são muito fortes, tem boss lá dentro. Então é bem legal. Então eu tô bem interessado nesse tipo de conteúdo. Fala, seus bonitos! Antes de continuar o vídeo, eu quero dar um recado aqui da Estrela Bet, a nossa nova parceira aqui do canal, que tá dando uma moral nos vídeos. Se você gosta aí de cassino, gosta de maquininha. Maquininha, você gosta aí de roleta, saiba que a Estrelabet também tem um site, tá? Tudo especializado nesse tipo de conteúdo. Lembrando que você tem que ser mais 18 para poder brincar, né? Não vem aí os Zenos aí, pessoal que nasceu na pandemia querer brincar com coisa de gente grande. E é claro, não use dinheiro que você vai usar no dia a dia. Pague suas contas tudo certinho, bonitinho. Sobrou aquela grana, bota na Estrelabet lá, vai lá jogar um pouquinho lá, dá aquela moral. Assim, boletagem. Tudo que você curte aí de joguinho online tem na Estrelabet, mano. Então é só acessar o link aí na descrição e dar aquela moral. Tamo junto, rapaziada, e bora pro vídeo. E uma outra coisa também que vai estar chegando pra agora, você aí que tá, né, esperando um eventinho novo. Eu tô aqui com o Twitter do Tar Fantasy. Eles postaram algumas horas atrás o novo evento que vai estar chegando. A gente vai falar sobre ele. Esse evento é basicamente, ele vai buffar, né? Vai melhorar a premiação que a gente ganha na hora de fazer as dungeons, né? De fazer os Joint Operations, que é esse daqui, ó. Então, durante o tempo do evento, quando a gente for fazer a operação conjunta, a gente vai estar com um bônus, né? Um bônus de drop. O que eu recomendo para vocês, cara? Vocês sabem que cada caixa tem um drop diferente, certo? E pelo que ele fala aqui, as três primeiras vezes que você abrir uma caixa numa operação conjunta, você vai ganhar um buff de dobro de chance de obter equipamento e matriz. Tanto roxo como acima do roxo, no caso seria dourado. Então, o que eu estou pensando, o que eu estou achando que pode ser legal fazer? Abrir só o último enquanto a gente tiver com o buff desse evento, porque é só três primeiras aberturas de caixa, não é tipo uma sequência de três. No caso, tipo, você entrou na fase. Abriu o primeiro, o segundo, o terceiro. Acabou o buff, tá ligado? É nesse nível. Então, tipo, o ideal seria entrar na fase, pegar só o último, porque você vai estar com esse buff e o último sempre tem taxa de drop melhor. E, né? E tentar catar um equipamento melhor ali, catar um equipamento de raridade mais alta. Entendeu? Uma outra coisa também. O buff daquele chip, né, que a gente usa, eu devo ter um ativo aqui, ó. Olha lá, sorte de operação conjunta, ele estaca com o do evento. Então você utilizando esse buff, você vai ter muito mais chance do que o dobro de pegar um equipamento extra. Então você pode destacar, você tem três chances de obter o equipamento, tanto roxo
como acima e reseta todo dia às 5 da manhã. Então, fica ligado quanto a isso. O evento vai ficar até dia 19. Ele entra hoje, dia 12. E fica a dica aí, né? Tipo, às vezes a pessoa vai entrar no Joint Operation lá, vai abrindo o primeiro, o segundo, o terceiro, tá ligado? No terceiro cata e nos dois outros anteriores perdeu o buff. Então pode ser interessante guardar, tá ligado? Guardar a entrada, guardar o. Abrir só no último. E de preferência, né, cara? Estão dizendo que tá bem difícil a operação conjunta no nível mais rápido, mais forte aqui, ó. Essa aqui pede 50 mil de força. Eu vou ver se eu faço hoje pra galera. Mas estão dizendo que tá bem difícil daqui, cara. Esse daqui é muito difícil, mano. Ainda mais quando você faz com random, né? O pessoal tá tendo muita dificuldade em fazer diversos sistemas do jogo com random. E eu queria muito saber a opinião de vocês. O que vocês estão achando? Tipo, tá foda mesmo de fazer com random? Tá fácil? Você só faz com guilda? Só faz com os amigos? Tá ligado? Mas estão dizendo que tá bem difícil. Porque, tipo, a força que pede é muito alta, né? 50 mil é muita coisa. Eu mesmo não tenho 50k, cara. Tipo, olha lá, eu tenho 47, ó. O Tatu, cara, me bateram. Então, tipo, diz aí nos comentários aí o que você acha. Tá difícil pra caramba? Fala aí. E outra coisa, durante o período do evento, as duas primeiras Dimension Trials, as duas tentativas, né, irão te dar um buff que aumenta o drop rate da matriz, o XP de matriz, a melhoria de arma e as caixas de materiais. Tá dando tudo aumentado, então reseta todo 5 da manhã, desafio dimensional aqui, né, isso daqui, ó, aprovação dimensional. Então quando você faz, vai estar tá com o drop aumentado. Ah, Lomé, já tá? Por enquanto não entrou ainda não, mano, hoje é dia 12 já, né? E eu não notei ainda o evento no jogo. Acredito eu que vai entrar hoje à noite, às 9 horas da noite. Então fica ligado hoje à noite já. Não perca nenhum dia, tá, gente? Porque se você perder um dia, você, né? F, não tem como recuperar. Então guarda aí para poder fazer hoje à noite esse tipo de evento. Beleza? E outra coisa. Vai ter o evento. Deixa eu pegar para vocês aqui, ó. Vocês não sei se vocês já estão sabendo, mas vai ter o grande anúncio de Vera, né? Vai ter a grande live dia 13 amanhã do anúncio de Vera, cara. Então, se você aí tá ansioso para saber o que que vai ter em Vera, vamos estar fazendo uma livezinha e acredito eu que vai ter prêmio também para quem estiver assistindo. Então, vai estar nas todas as plataformas aí, Twitch, YouTube, a galera poder assistir, ganhar prêmio. E ainda por cima, né? Ficar sabendo tudo que vai rolar em Vera. E uma outra coisa: todo vídeo de TOF, a partir de hoje, eu vou botar códigozinhos na tela. Esse vídeo com certeza teve um ou dois, mais ou menos. Vai ter Dark Crystal, vai ter tiro. Então todo vídeo de Tar Fantasy vai ter tiro. Vai ter os códigos que você pode pegar aqui na tela. É código único. Quem pegar, pegou. Beleza? Então obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que tenham gostado do vídeo. Queria trazer as novidades aí pra vocês. Ainda não entrou os eventos lá. E tá tendo aquele outro evento, né? Espero que vocês tenham terminado já o evento que tá acabando aqui, ó. Na verdade, já acabou, cara. Não deu tempo nem de avisar vocês. O evento do. O evento já acabou, cara. Perderam. F. Eu ia avisar vocês daquele outro evento. Que tinha lojinha e tal. Espero que vocês tenham pego tudo. Então, tamo junto, rapaziada. Obrigado por tudo. É nóis, a gente se vê no próximo vídeo.